instrutora Eliane, que foi uma ótima pessoa, uma ótima professora, uma ótima instrutora. Eu quero parabenizá-la, aprendemos muito, muito mesmo com ela. Então, o Senai está de parabéns e quero aqui deixar para os jovens que aproveitem quando vêm esses cursos que são ótimos. E sempre é bom um aprendizado a mais, sempre vai nos ajudar a crescer e a se movimentar dentro de nossa cidade. Quero totalmente agradecer a todos, agradecer aos colegas que estão aqui, que vieram, se disponibilizaram para vir de suas casas, para poder fazer esse curso. E deixar para os meus amigos que possam aproveitar as oportunidades que vierem. Foi muito bom. Então, só tenho a agradecer ao Senar por esse curso de grande valia, muito importante de ter nos proporcionado esse curso, que assim nós, jovens, eu como os meus colegas de classe, podemos repassar um pouco do nosso conhecimento que nós tivemos durante esses dias para nossas pessoas, nossos familiares, amigos e conhecidos. Bom, quero agradecer também à instrutora Eliane Borges, que passou aí os seus conhecimentos, suas técnicas na área da saúde. Eu quero deixar aqui um forte abraço a todos os alunos que participaram da segunda turma de primeiros socorros do município de Pirapemas. E a gente vai se ver nas próximas ocasiões, nos próximos cursos. Um forte abraço a todos e até lá. Boa tarde, meu nome é Eliane Borges da Silva, sou enfermeira. Estou aqui como instrutora do Senar, o Senar, que é o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, parceiro do produtor rural. Estamos aqui em Pirapemas, na localidade da Colônia dos Pescadores, no encerramento do curso de primeiros socorros, um curso de 24 horas, são 3 dias de estudos intensos, onde aprendemos algumas medidas de prevenção de acidente e estudamos algumas técnicas de procedimento de primeiros socorros, como por exemplo, estancar uma hemorragia, identificar uma pessoa que esteja com suspeita de infarto, uma parada cardiorrespiratória, identificar e fazer a massagem cardíaca, fazer a imobilização no caso de uma fratura, fazer a manobra de desengasgo, tão importante hoje que todo mundo sabe fazer essa manobra, principalmente ensinar as crianças, as pessoas em casa, para que o caso de acontecer um acidente, a pessoa saiba fazer uma manobra tão simples e que pode fazer uma diferença entre a vida e a morte de uma pessoa. Então, eu quero agradecer aqui à comunidade que nos apoiou e aos alunos que estudaram comigo intensamente esses 3 dias. É um curso pequeno, de uma carga horária de 24 horas, mas muito importante, onde cada um dos alunos vão receber no final o seu certificado. E eu quero agradecer também ao Senar e à comunidade em geral.